Já não se fazem mocinhas como antigamente. Bom, você acha que as mocinhas de hoje são iguais às de antigamente? Pelo menos não nos bastidores das novelas brasileiras. Nesse vídeo, 30 atrizes que são lésbicas ou bissexuais na vida real e você não sabia ou sabia. Bloco social, começando! Oi, gente, vamos lá. Primeiro a gente vai falar sobre Alanis Gillen, ela que fez a Juma em Pantanal e várias outras novelas, Malhação na Globo. Ela se apresenta como bissexual já faz bastante tempo e faz sucesso entre os homens e as mulheres. Na nossa lista, a gente traz outra Malhação, Ana Icari, que saiu do armário há algum tempo. Ela diz que é bissexual e que as pessoas deveriam saber que ser bissexual é diferente de ser lésbica. O que é que você acha? 28 aninhos. Quem deixou muita saudade na TV foi Ana Carolina Lanes, que muita gente lembra dela como Agatha em Avenida Brasil. 23 anos hoje, ela é lésbica e tem uma namorada. Tive medo assim que me assumi, mas hoje sou muito feliz. Muita gente que curte as novelinhas do SBT, Poliana, Carrossel, Chiquititas, já deve conhecer a Bel Moreira. Hoje ela está com 23 anos e se assumiu recentemente bissexual. Não lidava bem com ficar no armário e também com a pressão. Resolvi me assumir. Já a Bianca Comparato fez sucesso em Avenida Brasil e também fez sucesso na Netflix. Hoje, com 37 anos, ela diz que amor é resistência. Está namorando com Alice Braga desde 2020. Vamos que nossa lista segue com super mocinhas e dessa vez uma super gata, Bruna Linsmeyer. 30 anos, as pessoas se casam sem olhar para o que elas são, disse ela ao se assumir lésbica para o portal Extra. Tem também na nossa lista uma grande atriz brasileira da nova geração, Carol Duarte, também 30 anos, já casada há algum tempo. Fui bombardeada quando me assumi, mas não me abalei. E continuo atuando como poucas na TV brasileira. Vamos que a gente chega a outra mulher muito linda. Ex-José Loreto, Débora Nascimento, hoje com 37 anos. Sou bem resolvida com minha sexualidade. Ela não tá nem aí para quem acha certo, errado, talvez, porque ela nem se questiona. Tem também nessa lista a Fernanda Souza, ex Thiaguinho, hoje com 38 anos, a Milly da Chiquititas, primeira versão do SBT. Eu gosto de pessoas que têm alma bonita, me apaixono por pessoas e não por homem ou por mulher. O que é que você acha? Bom, Gabis faz muito sucesso na nova geração de atores, atrizes da TV Globo com 24 anos. Ela que já fez Malhação, avisou: se é gata, eu tô pegando. E ela se acha bissexual. Tem mais alguém de Chiquititas, tem mais alguém das novelinhas do SBT, Giovanna Gligio, que depois fez Malhação na Globo, tem 25 anos e ela avisou nas redes sociais: sou bissexual, sou do Vale e foi muito festejada. E aí, gostou? Já sabia? Sim ou não? Tem também, olha só, ela que faz muito sucesso, principalmente aqui no YouTube. Kéfera, 30 anos, fez a novela Espelhos da Vida da TV Globo. Ela já foi vista beijando homens, beijando mulher, beijando funkeira e é desejada por muita gente. Tem também nessa história outra atriz que fez novelas na Globo e dessa vez na Record, novela bíblica. Laís Pinho, de 26 anos, é casada com mulher e perdeu vários seguidores depois que se assumiu nas redes sociais. Será que ela volta para Record? Sim ou não? Quem também fez novela bíblica na Record e é lésbica, todo mundo sabe, é a Larissa Aires, 26 anos, já namorou Maria Maia e hoje namora uma influenciadora digital e sempre posta fotos nas redes sociais. Olha que atriz linda e talentosa, Letícia Lima, ela que já namorou homens, já namorou a Ana Carolina, cantora da MPB, hoje com 38 anos, diz que não tem nenhum problema com relação a ser bissexual. A qualquer momento, a gente pode ver ela com outra pessoa.
Tem também a Lara Tremuro, de 26 anos, e fez várias boas novelas já na TV Globo. Ela diz que desde jovem sabia que era bissexual e pode namorar meninos e também meninas. Lucy Alves, a grande estrela de Travessia, novela da Glória Pérez da TV Globo, tem 37 anos e ela diz que para ela, nem para os dela, para a família, para os amigos, foi nenhuma novidade quando ela foi flagrada beijando a namorada em público. E aí? Você já sabia sim ou não? Você já sabia que Marcela Rica e Vitória Estrada estão noivas que vão se casar em breve? Pois é, Marcela sempre posta fotos da amada nas redes sociais. Gostou? Vamos que nossa lista chega a uma ex-BBB que também fez a novela Amor de Mãe da TV Globo, a Maria, 22 anos, e assim que chegou na casa do BBB 22, ela avisou: tem outras meninas pra eu beijar aí? Pois é, bombou nas redes sociais. Uma das atrizes mais lindas e talentosas da nova geração é Maria Casadevall. Ela tem 35 anos, já namorou Caio Castro e hoje está namorando uma menina. Quando saiu do armário, muita gente ficou assim, ó, sem palavras. Nanda Costa, a eterna morena, 36 anos, é casada com Lanlã e tem duas meninas, coisa mais linda do mundo, concorda? Pois é, a família agora é formada de quatro mulheres e mulheres lindas e felizes. Vamos que a gente chega a Olivia Torres, ela que fez algumas novelas na Globo, Malhação, Tempo de Amar. Ela diz que sempre foi muito evidente seu gosto por mulheres, que muita gente já sabia, apesar dela não ter se assumido. Se assumiu em 2017. Tem também nessa lista a Renata Gaspar, que já apresentou o programa de humor na Globo e também fez várias novelas. 36 anos, é casada com uma atriz há mais de 10 anos e até hoje muita gente não sabia. A Thalita Caralta faz muito sucesso em Todas as Flores, novela da Globoplay, e hoje muita gente torce por ela. 40 anos, já casou com mulher, já teve filhos e hoje está super feliz com sua imagem brilhando mais que nunca na TV brasileira. Vitória Estrada, mocinha de algumas novelas da Globo, 26 anos, está prontinha para subir ao altar e casar com a também atriz Marcela Rica. E aí, você já sabia de todas? Quem você ficou surpreso ao encontrar nessa lista? Não esquece, curte, se inscreve agora, agora mesmo. Apertou no sininho, Bloco Social, um beijão. Tchau, tchau.